The Walking Dead é a série mais famosa da década passada, que estreou em 2010 e já está na 11ª temporada. Ela conta com incríveis 169 episódios de tirar o fôlego. Selecionei os principais atores que estão ou estiveram na série e você vai ver hoje o antes e o depois. Eu sou o HBT Allen e seja bem-vindo a mais um vídeo. Andrew Lincoln, o Rick Grimes. O Andrew estreou junto com a série em 2010, quando tinha 36 anos. Hoje, o ator britânico e protagonista da série tem 48 anos de idade. John Bernthal, o Shane. Na série, ele era o melhor amigo de Rick. Quando ele deu vida ao Shane, ele tinha 33 anos. Hoje, o ator norte-americano tem 45 anos de idade e um dos trabalhos mais relevantes é como o justiceiro. Sarah Rain, a Laurie Grimes. Na série, ela era a esposa do Rick e mãe do Cole. Quando ela estreou na primeira temporada, ela tinha 33 anos. Hoje, a atriz norte-americana tem 45. Lori Holden, a Andrea. A Lori estreou em 2010, quando tinha 40 anos. Um ano depois, ela foi nomeada a melhor atriz coadjuvante de The Walking Dead. Hoje, a atriz canadense tem 52 anos de idade. Jeffrey The Man, o Dale. Na série, o Jeffrey dava vida a um sobrevivente idoso, dono do trailer mais famoso da primeira temporada. Nesta época, ele tinha 63 anos, hoje ele tem 75. Steven Yeun, o Glenn Ree. Na série, ele era um dos principais personagens. Quando ele deu vida ao Glenn em 2010, ele tinha apenas 26 anos. Hoje, o ator sul-coreano tem 38 anos de idade. Chandler Riggs, o Cole Grimes. O Chandler deu vida ao filho de Rick e Laurie. Por muitas temporadas, foi um dos atores principais. Em 2010, ele tinha apenas 10 anos. Hoje, o ator norte-americano tem 22 anos de idade. Norman Reedus, o Daryl Dixon. Para muitos, o ator principal da série. Quando ele assumiu o papel de Daryl Dixon em 2010, ele tinha apenas 41 anos. Hoje, o ator norte-americano tem 53 anos de idade. Irony Singleton, o T-Dog. Na série, ele era um sobrevivente do grupo de Atlanta. Quando ele deu vida ao T-Dog em 2010, ele tinha 34 anos. Hoje, o ator norte-americano tem 46. Melissa McBride, a Carol. Na minha opinião, ela é a personagem mais foda de The Walking Dead. Quando ela estreou em 2010, na primeira temporada, ela tinha 45 anos. Hoje, a atriz norte-americana tem 57. Madison Lintz, a Sofia, a filha da Carol. Quando a atriz norte-americana participou de The Walking Dead, ela tinha apenas 11 anos. Hoje, ela tem 23 anos de idade. Lenny James, o Morgan Jones. Ele é um dos mais famosos do elenco de The Walking Dead e de seu spin-off, Fear the Walking Dead. Quando ele estreou em 2010, ele tinha 44 anos. Hoje, o ator inglês tem 56 anos de idade. Michael Rooker, o Merle Dixon. Em The Walking Dead, ele era o irmão do Daryl Dixon e um grande antagonista nas primeiras temporadas. Quando ele estreou junto com a série em 2010, tinha 55 anos. Hoje, ele tem 67. Scott Wilson, o Herschel. Em The Walking Dead, ele era um veterinário e fazendeiro religioso. Ele estreou em 2011, quando ele tinha 69 anos. Infelizmente, o ator americano faleceu aos 76 anos em 2018. Laurie Cohen, a Maggie. Na série, ela era a filha mais velha de Herschel e esposa do Glenn. Quando ela estreou na segunda temporada, ela tinha 29 anos. Hoje, a atriz anglo-americana tem 40 anos de idade. Emily Kinney, a Betty Green. A Emily era a filha mais nova de Herschel e meia-irmã de Maggie. Ela entrou na segunda temporada quando tinha 25 anos. Hoje, a atriz e cantora norte-americana tem 36. David Morrissey, o governador. Em The Walking Dead, ele era o grande vilão a partir da terceira temporada. Nesta época, ele tinha 47 anos, em 2012. Hoje, o ator e diretor britânico tem 57. Danai Gurira, a Michonne. A Danai é a atriz negra mais famosa do elenco e a mais importante. Ela estreou na terceira temporada quando tinha 34 anos. Hoje, ela tem 44 anos de idade. Chad Coleman, o Tyrese. Ele estreou com seu personagem em The Walking Dead em 2013, quando ele tinha 46 anos e hoje ele tem 55.
Soniqua Martin Green, a Sasha Williams. Ela entrou juntamente com Chad aos 28 anos de idade em 2013, hoje ela tem 37. Michael Cudlitz, o Abram. Na série, ele era um dos personagens mais importantes a partir da quarta temporada. Em 2013, ele tinha 48 anos. Hoje, o ator norte-americano tem 57. Christian Serratos, a Rosita Espinosa. Ela chegou juntamente no grupo de Rayburn na quarta temporada, quando tinha 22 anos, em 2013. Hoje, a atriz norte-americana tem 31 anos de idade. Josh McDermott, o Eugene Porter. Ele estreou na quarta temporada e foi muito querido e odiado no decorrer da série. Em 2013, ele tinha 35 anos, hoje o ator norte-americano tem 44. Alana Masterson, a Tara Chandler. Alana teve a personagem mais relevante do acampamento de Martinez. Ela estreou na quarta temporada quando tinha 24 anos, hoje a atriz norte-americana tem 33. Seth Gilliam, o Gabriel Stokes. Na série, ele deu vida ao padre mais sinistro e relevante a partir da quinta temporada. Nesta época, ele tinha 45 anos. Hoje, o ator norte-americano tem 53. Caitlin Nacon, a Energy. A atriz e cantora norte-americana estreou em The Walking Dead na quinta temporada em 2014. Nesta época, ela tinha apenas 14 anos. Hoje, ela tem 22. Ross Marquand, o Aaron. O personagem dele teve a maior relevância da Zona Segura de Alexandria. Ele estreou no final da quinta temporada em 2014, quando ele tinha 32 anos. Hoje, o ator americano tem 40 anos de idade. Austin Amelio, o Dwight. O Austin é um dos personagens antagonistas centrais a partir da sexta temporada e um dos mais importantes do spin-off Fear the Walking Dead. Quando ele estreou na série principal em 2015, ele tinha 27 anos. Hoje, o ator americano tem 34. Tom Payne, o Jesus, ou Paul Jesus Rovia. Ele apareceu no episódio 77, na sexta temporada, em 2015, quando ele tinha 32 anos. Ele era um dos mais importantes do grupo de Hilltop. Hoje, o ator britânico tem 39 anos de idade. Xander Berkeley, o Gregory. Na série, ele era o líder trapaceiro de Hilltop. Ele estreou em 2015, aos 59 anos. Hoje, o ator americano tem 66. Steven Nogg, o Simon. O Steven é muito conhecido por ter sido o ator do game GTA V, o Trevor, em 2013. Em The Walking Dead, na minha opinião, ele foi o vilão mais impiedoso que existiu ao lado do Negan. Quando ele estreou este personagem na série, ele tinha 41 anos em 2015. Hoje, o ator canadense tem 48. Jeffrey Dean Morgan, o temível Negan. O Jeffrey é muito conhecido por interpretar o John Winchester em Supernatural, mas em The Walking Dead ele foi o maior vilão que a série teve sem sombra de dúvidas e talvez o personagem mais marcante de todos. Quando ele estreou com o personagem Negan em 2015, no final da sexta temporada, ele tinha 49 anos. Hoje o ator americano tem 56 anos de idade e uma curiosidade é que ele é casado com a atriz que deu vida a Lucille. Agora que você recebeu a sua dose diária de conhecimento, clique no vídeo e conheça os dubladores de The Walking Dead. Obrigado pela audiência, até mais, até!